Hoje tá que tá calor mesmo, tá um sol bem pesado. Até ia gravar um pouco andando de bicicleta ali, mas resolvi não, que não vai dar bom, por causa do, vai ficar estranho por causa do sol, ficar cansado. Vou filmar aqui pra vocês verem. Galera, o tempo fechou. Olha isso, velho. Olha essa nuvem como tá baixa. Mano, tava sol agora há pouco, velho. Que isso, velho. O tempo fechou muito depressa, velho. Tava um sol agora, praticamente. Eu abri o portão pro meu pai sair. O tempo de eu voltar pra cá, pra dentro, já fechou, cara. E olha o céu de que tá, mano. Olha aquilo, velho. Mano, nunca fechou assim tão rápido desse jeito. Então é nesse clima meio tenso, né? De chuva. Eu vou já deixar. Fala, galera, beleza? Quem fala aqui é o Gabriel. E deixa o like aí já pra ajudar o canal, que ajuda muito. Eu gosto muito quando você deixa o like, me motiva muito. E caramba, que tempo é esse? Parece que vai chover, meu filho. Vai chover para o caramba. Sério, galera, mas eu brinco assim, porém, mas eu sei que o negócio fica sério quando o meu cachorro fica daquele jeito ali, ó. Olha aí, olha a cara dela. Olha a cara dela. Não, vem não. Não, não! É sério, você quer ver se vai vir aquela chuva? Olha no seu cachorro. Se o cachorro estiver meio tenso assim, meio no canto dele, é porque a chuva vai vir brava. Por isso que eu ando sempre preparado para tudo, porque eu comprei limões para fazer limonadas. Não, pera. Então, nesse caso, a gente só fecha a porta mesmo, né? Vamos, tchau, chuva. Fecha a cortina. Mas agora é sério, mano. Velho, o jardim de inverno tá fazendo aquele ruivo, aquele ruído, aquele... Ele tá fazendo esse barulho, velho, ali, mano. Aqui atrás, velho. O vento tá muito forte. Olha a sujeira que o vento trouxe, mano. Não, a minha mãe vai pedir pra eu limpar tudo. Filho da mãe, desgrama. Sai daqui, chuva. Vai. Sai. Já. Vai. Vai. Oh, meu Deus. Gente, bagunça tem que guardar, né? Ah! Pior de tudo, mano, é que, tipo assim, na hora que eu tenho a ideia de gravar e fazer uns vídeos legais, assim, tipo, legal mesmo, tipo, diferente do canal. Aí começa a chover, começa a ventar, começa a fazer barulho, o vizinho toca som. Não, vizinho não, né? Mas às vezes passa um som, uma moto, passa carro, passa tudo. Passa merda toda. Se, pelo que eu conheço aqui, a chuva vem de lá. De lá, de lá e de lá. Isso eu sei porque eu sou, né, sei lá, eu tenho sangue de índio. E todo índio, por razões inexplicáveis, nasce com meteorologia tudo em... No sangue, sei lá, na mente, no cérebro. Quem não tem cérebro só na cabeça mesmo. Tipo, é um... Ah, tô nem aí. A nuvem tá indo pra lá, ó. Tá indo tudo pra lá. Espero que vai chover pra lá na casa de outras pessoas. Fala, galera, então vou finalizando o vídeo de ontem aqui. Eu esqueci de fazer a parte final, depois eu fui ver... E não tinha. Mas então, se inscreve aí, deixa o like se gostou e compartilha para algum amigo seu. Tem um botãozinho, uma setinha para cima assim. Compartilha que ajuda bastante, beleza? Valeu, falou!